Deus falou grandemente comigo. Eu tenho certeza que algumas coisas que talvez você que está vivendo um tempo, talvez de cansaço ou de confusão, você que tem vivido um tempo de desânimo, um tempo de exaustão, você que está um pouco confuso nos seus pensamentos, eu tenho certeza que hoje Deus trará clareza para você. Então eu quero te convidar a junto a gente ler a palavra de Deus. Se você tiver uma Bíblia aí, eu queria te convidar a você abrir em Hebreus capítulo 12, no verso 1 ao verso 3, eu quero ler com você. É um texto muito conhecido, então talvez alguns de vocês, até mesmo por mais que não estejam com uma Bíblia agora, você já conhece ele de cabeça. Quero ler esse texto com você. Diz assim: portanto, também nós, uma vez que estamos rodeados de tão grande nuvem de testemunhas, livremos-nos de tudo o que nos atrapalha e do pecado que nos envolve, e corramos com perseverança a corrida que nos é proposta, tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé. Ele, pela alegria que lhe fora proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita do trono de Deus. Pensem bem naquele que suportou tal oposição dos pecadores contra si mesmo, para que vocês não cansem nem desanimem. Quero orar com você. Deus, obrigado pela sua palavra, obrigado porque ela é direção do próprio Deus, ela é vida do próprio Deus, é fluindo sobre nós, declarada sobre nós, e que a gente possa continuar a ter fome, a se alimentar dela, que a gente não se desvie nem para a direita, nem para a esquerda, mas que a gente continue, ó Deus, permanecendo na sua palavra, sobre aqueles que estão cansados de renovo, sobre aqueles que estão desanimados, ó Deus, vida do Senhor tomando eles mais uma vez. Essa é a nossa oração em nome de Jesus. Amém. Amém. Queria te convidar a repetir o tema dessa mensagem comigo: longe demais para desistir. Você pode repetir isso comigo? Longe demais para desistir. Eu não sei você, mas em alguns momentos da minha vida eu já cheguei em alguns ambientes, em algumas festas. Eu sempre fui um pouco favelado, então, às vezes tinha algumas festas de casamento, e eu chegava lá de tênis, calça jeans, camiseta normal. Então, sabe aquele negócio, você fica na porta, entra ou não entra? Vou ou não vou? Tipo aquela festa também, às vezes é alguma festa que você acha que vai ser uma coisa mais simples, ou então, vai ter uma festinha aqui em casa, aí você vai mais tranquilo, mais simples, chega lá, tá todo mundo arrumado, sabe? Aí você fala: ah, não, já cheguei até aqui, cara, agora não volto não, já saí de casa, já me arrumei, agora eu vou só de ruindade, sabe? Às vezes eu acho que falta um pouco disso na nossa caminhada com Deus, de olhar e falar assim: ah, não, cara, eu já cheguei até aqui, eu vou voltar, eu vou retroceder, não, sobre a minha vida não, sobre a minha casa não, sobre o meu casamento não, eu já lutei demais, eu sei, as dores, as marcas que eu carrego, eu não vou voltar. Sabe, eu gosto de acompanhar esporte, eu sempre fiz esporte, sempre joguei bola a minha vida inteira, e é interessante que você vai ver vários relatos, e quase uma verdade absoluta: nenhum profissional de esporte, ele já conseguiu passar alguma competição sem lutar, sem ter que correr, sem ter que, enfim, sem estar sentindo dor. Eu gosto um pouco de UFC, e não sei nem se tem muita criança vendo, de repente a mãe fala: olha, falei que não era para ver UFC. Mas, sabe, tem uma luta, a última luta que uma das últimas lutas que o Marreta fez foi com o John Jones. E ele lutou, cara, a luta inteira praticamente com o joelho quebrado. E ele perseverou, foi até o fim. Sabe, só quem se prepara, só quem carrega, só quem carrega fardo todo dia, só quem acorda cedo, se prepara, luta e tem objetivo, sabe? No meio de uma loucura, falar: ah, não, é tarde demais para desistir, eu não vou abrir mão, eu vou permanecer, vai trazer cicatriz, vai trazer dor ainda maior, mas eu vou permanecer, eu sei o que eu lutei, eu sei o que eu construí para chegar até aqui, olha, eu não vou abrir mão. Só que o problema todo é que às vezes quando são coisas que talvez a gente não dá a devida atenção, a gente começa a tratar como possibilidade alguma coisa que nunca foi possível.
Eu essa semana atendi um casal e ele falou: cara, pela primeira vez eu estou pensando em ir embora. Eu falei: cara, se isso aí é uma possibilidade. Aí ele falou: não, mas é uma possibilidade. Eu falei: depende. Você entende o seu casamento eterno? Você entende que Deus não errou quando lá atrás uniu vocês? E por causa de problemas pequenos, você está pensando em desistir? E a gente conversou e tal, e foi interessante que a voz foi mudando, os argumentos foram acabando. Porque às vezes eu acho que tem algumas pessoas que estão parando no meio do caminho, simplesmente porque não estão levando em consideração algumas coisas. E esse texto é muito interessante porque ele é um texto conhecido. Ele diz assim: olha, vocês agora estão numa corrida. O autor está dando algumas diretrizes, falando: olha, vocês estão numa corrida. Tem uma corrida. E é muito interessante porque, às vezes, sabe quando quem já é casado já passou por isso? Ou talvez você conquistou alguma coisa na sua vida. Mas sabe aquela notícia, aquele acontecimento que do dia para a noite tudo muda? Antes você dormiu com a conta negativa, agora você acordou milionário, sabe? Eu recebo, em nome de Jesus, vai chegar esse tempo na minha vida. Sabe aquele dia que você dormiu solteiro e quando você acordou, estava casado? Sabe aquele dia que tudo muda? Então, o autor está falando assim: olha, deixa eu falar uma coisa para vocês, vocês estão numa corrida. Falou: uau, como assim, numa corrida? É, a vida é uma corrida. E aí ele fala, ele dá algumas instruções: olha, se você quer correr essa vida. E aí o autor, ele começa então a falar a respeito de o esporte mesmo. Sabe, era muito comum, já tinha aqueles Jogos Olímpicos nessa época. E uma das provas era a corrida. E é interessante que ele fala assim: olha, então se você quer correr, aprenda com bons corredores. E no nosso tempo, falar sobre você aprender com bons, você fazer modelagem, é comum a gente ouvir isso. Para alguns soa muito familiar esse termo. Modelar, modela alguém, modela uma empresa, modela um case de sucesso. Mas a grande verdade é que quando a gente fala de vida, é impossível modelar. Quando a gente fala sobre tomar decisões que envolvem nosso sentimento, envolvem a nossa vida, envolvem outras pessoas, a gente vai ver pessoas com impérios gigantes, modelando pessoas que construíram muito, pessoas alcançando lugares altos na sociedade, mas com a sua família completamente destruída, porque a gente não consegue modelar pessoas, porque a gente não convive com elas. A gente não vê as dores delas todos os dias. A gente não vê como elas reagem diante daquilo que fazem. E aí o autor fala: olha, vocês estão numa corrida, por isso se prepare para essa corrida. E ele fala assim: olha, lança fora tudo aquilo que é peso. E ele fala: olha, lança fora tudo aquilo que é peso e tudo aquilo que é pecado. É interessante que ele faz uma diferença entre peso e pecado. O que é peso? Peso é tudo aquilo extra, toda aquela bagagem extra que geralmente vai te levar ou para baixo ou para trás. É tudo aquilo que não vai te impulsionar. Então peso é exatamente... E é interessante, deixa eu contar uma coisa interessante para vocês. Nesse tempo era muito comum as pessoas se prepararem para a corrida e elas colocavam uma roupa bem pesada para treinar. Elas acreditavam que quanto mais carga colocasse para treinar, melhor era para poder ter o desempenho. E faz sentido. A gente tem hoje o Cristiano Ronaldo, que é um dos caras, né? Que a gente vê que ele, desde pequenininho, gostava de treinar com peso excedente para poder performar melhor. Mas o que ele está dizendo é o seguinte: olha, na corrida da vida, todo dia é dia de jogo. Não dá para treinar. Não dá para chegar e falar: ei, calma aí, pausa. Espera um pouco, deixa eu descansar, tomar uma água. Não tem como. Na corrida da vida, todo dia é dia de final de campeonato. Todo dia é dia de decisões importantes a serem tomadas. Uma hora você acorda e tudo está bem, até que toca o telefone. E aí? Desliga o aparelho ou não? Aborta ou deixa nascer? Na vida não tem tempo de treinar. Deixa eu ver rapidinho como é que é casamento. Deixa eu passar um tempo aqui casado, experimentar um pouco, e aí então eu vou ter uma conclusão, eu vou poder decidir se eu quero continuar casado ou não.
Deixa eu agora poder, enfim, ver como é que é esse negócio de ser pai. Deixa eu pegar essa criança aqui e ver como é que é criar um filho. Ah, não me agradou muito. Ah, tia Down. Síndrome de Down. Não vou saber conseguir viver com isso. Eu tô falando disso porque há pouco tempo agora, né? Teve uma família que fez isso. Sabe, não dá tempo para brincar. E porque não dá tempo para brincar, rapidamente a gente vê quem é menino e quem é homem. A gente separa rápido. A gente separa rápido. Porque é simples. Meninos se escondem, homens se posicionam. Meninos ficam vendo, olha, deixa eu fazer um teste. Homens não, é isso que eu quero. Eu pago esse preço. Então o autor está dizendo, olha, se livrem de todo peso. E quando eu falo de peso, eu gosto muito da história de Jonas. Jonas é um exemplo clássico do que é peso. Olha que interessante, a palavra de Deus vem sobre Jonas e fala para Jonas: Jonas, sai da cidade onde você está e vai para Nínive. E é interessante porque a palavra de Deus vem sobre Jonas e diz: Jonas, levanta, vamos para cima, voa. É exatamente isso no original que o texto diz. Olha, Jonas, vamos voar alto, vai para cima, eu preciso de você, chegou a sua hora, vamos, voa. Mas também é interessante que o nome Jonas significa pomba. Você já viu alguma pomba voando em dia de tempestade? Toda pomba, quando vê uma tempestade, ela tem a tendência a se esconder. Ela não sabe voar sobre tempestade. Ela não sabe voar no meio da tempestade. Ela se acovarda, ela tem medo, porque ela olha para aquilo que ela pode fazer. Ela fala: eu não tenho capacidade de sobrevoar essa tempestade. Eu não tenho poder para poder encarar isso de frente. E aí então a palavra de Deus vem sobre Jonas e fala: olha, Jonas, vamos para cima, vamos. Aqui na igreja a gente tem muito hábito de falar isso: vamos para cima, para cima. E tem gente que às vezes olha de fora e fala: ah, mano, isso aí é positivismo de vocês, é para animar o pessoal, é para deixar o pessoal empolgado. Não, de fato a gente acredita que toda vez que Deus fala com o seu povo é: vamos para cima. No final, sempre o objetivo de Deus, pode até começar com uma correção, pode até começar com uma disciplina, pode começar do jeito que for, sempre vai ser: ei, faça isso, haja dessa forma, porque eu tenho o melhor, vamos para cima. Não olha para as circunstâncias, eu tenho o melhor para você. Ei, hoje não deu certo, mas amanhã vai dar. Isso não é pensamento positivo. Seria pensamento positivo se a gente acreditasse que é: olha, vai porque você quer, vai porque você acha que é melhor, vai porque você teve uma brilhante ideia. Não, é vai, mas vai debaixo do temor do Senhor. Ei, você é uma pomba, está vindo uma tempestade, então vai, não tenha medo, encare esse vendaval de frente. Você não tem possibilidade, mas faça na força do Senhor. Então Jonas, ele começa a construir uma história de muito peso. E é interessante, eu falei que peso é tudo aquilo que te coloca para baixo e para trás, né? O texto começa a dizer o seguinte: olha, Jonas desce para o porto. No porto, Jonas desce para o navio. No navio, Jonas desce para o fundo do navio. E ele toma aquele navio não para ir para onde Deus tinha mandado, para o alto. Ele vai para Jope, ele desce para Jope. Sabe, diante dos medos, entenda uma coisa: sempre o seu medo vai te fazer achar que porque existe um porto, existe um navio, existe um lugar tranquilo desse navio, é porque Deus está aprovando você viver para baixo, você ir para baixo. Tanto é que a justificativa de todo desanimado é: ah, mas quem consegue viver esse tempo inteiro assim? Quem consegue o tempo inteiro viver assim agitado? Ninguém acorda todo dia pulando de alegria. É verdade, ninguém acorda todo dia pulando de alegria. Mas, apesar dos dias maus, eu renovo a minha mente.
Pode estar tudo contra mim, mas eu me lembro, eu trago a memória, o que me dá esperança. Ei, o dia hoje parece mal, mas Ele continua me guardando. Ei, o dia hoje parece que eu não vou chegar ao fim, mas eu me lembro, já aconteceu isso antes. Eu não paro, eu não retrocedo. O Deus que me chamou me mantém, o Deus que me entregou, o Deus que me confiou, Ele vai me sustentar. É por isso que Jonas, ele precisa ser cuidado por Deus, porque Jonas colocou peso demais, e aí a gente vê que Deus manda um grande peixe para engolir Jonas, e para muitos talvez possa ser, cara, por que Deus mandou essa tempestade? Por que Deus, ao invés de ter cuidado de Jonas de uma forma mais agradável, poderia ter deixado ele chegar em Jope, poderia ter deixado ele desembarcar, e quando ele desembarcasse, então Deus falasse, enviasse um profeta? Ei, entenda uma coisa, anota isso e leva para a sua vida. Deus vai te pegar no meio do caminho, porque Ele te ama e Ele não vai deixar você chegar no lugar que você imaginou. Ele não vai deixar você chegar no lugar mais distante dEle. Ele vai te pegar no meio do caminho. E Ele vai mover céus e terras para poder dizer para você: ei, filho, eu estou te mandando um presente. Está vendo essa tempestade? Está vendo esse lugar distante que você está indo? Eu vou enviar um grande peixe para você passar um tempo comigo. Eu vou te enviar um grande peixe para você de novo falar comigo. E eu quero ver se dessa vez você vai ter certeza que você vai negar. Então o autor está dizendo: olha, tira todo o peso. Tira o peso. Deus te chamou, é grande demais, mas foi Ele que te deu a ordem. Então vá. E ele fala: olha, tira todo o pecado. E aqui eu quero te lembrar de uma coisa. Aqui eu acho que é onde muito crente tem errado. É interessante porque quando Jesus vem, ele não entra no prostíbulo e acaba com o prostíbulo. Jesus, quando vem, ele não entra no Senado e acaba com o Senado. Ele não entra na Casa Branca e acaba com a Casa Branca. Existia já a corrupção no tempo de Jesus, já existia a prostituição no tempo de Jesus. E ele em nenhum instante chamou uma prostituta de filho de Satanás. Ele em nenhum instante chamou um líder governamental, por exemplo, como Zaqueu, de filho de Satanás. Mas ele chamou religiosos de filho de Satanás. E antes que você dê um amém no seu lugar, deixa eu te explicar um pouco sobre a mentalidade religiosa, que eu acho que talvez é isso que pode estar não ajudando muito a nossa geração a entender isso. Sabe, ter uma mentalidade religiosa não é você desvalorizar o ambiente das quatro paredes. Ter uma mentalidade religiosa não é você não se obrigar a orar antes do almoço, a se obrigar a fazer no calendário, colocar no calendário: olha, eu vou jejuar todo dia tal, eu sempre vou jejuar uma vez por mês tanto tempo. Isso não é ser religioso. O religioso é aquele que faz esperando receber alguma coisa em troca. O religioso é aquele que faz para que a sua sabedoria, para que a revelação que Deus deu a ele, ele possa se sobressair sobre o seu irmão. É por isso que todo religioso sai de igreja. É por isso que todo religioso também permanece em igreja, porque o religioso, ele não tem lugar. O coração religioso, ele passa desapercebido. Ele passa desapercebido por muita gente que está esperando receber, e porque não recebe, alguns continuam lá de birra e outros saem de birra também, porque não tem nada mais desanimador, mais frustrante do que você errar o alvo. Sabe, pecado teologicamente é colocado como errar o alvo. Agora, a minha pergunta para você é: você erra o alvo quando, por exemplo, a flecha não atinge o alvo, ou você erra o alvo antes mesmo dela sair do seu arco?
É por isso que Jesus diz: olha, você acha que é pecado dormir com a mulher do seu irmão? Eu te digo, se a sua intenção for ter a mulher do seu irmão, você já cometeu o pecado. Ei, errar o alvo não é fazer a coisa errada, mas é começar, é tentar fazer a coisa certa com o motivo, com a perspectiva, com o olhar errado. É por isso que o religioso, ele passa desapercebido na igreja. E não é papel nosso dizer quem é e quem não é, mas é nosso papel orientar. Por isso a gente não tira joio do meio do trigo, a gente deixa. Porque vai que ele sofre uma mutação genética. Vai que o mesmo Jesus que mudou a sua genética muda a genética dele. Deixa ele lá. É por isso que a gente aqui, a gente não tira ninguém. É por isso que aqui, para muitos, é lugar de bagunça, porque aqui a gente não tira joio. Porque toda mudança genética traz transformações eternas. Eu um dia era joio, um dia eu era um religioso, até que a mutação começou a acontecer. Sabe, então, a gente tem de um lado pessoas que tiraram o peso, ou estão lutando para tirar, estão lutando para vencer o pecado, mas ainda assim não conseguem, não tem a vida plena. A menor distância, né? Acho que na matemática diz isso, né? A menor distância entre dois pontos é uma reta, né? Mas só que a maior distância entre dois pontos também é uma reta, não é? Então, o que faz você sair do ponto A e chegar certamente no ponto B é saber se você está indo na direção certa. Por isso que corrida não tem a ver com intensidade, com sair correndo igual um maluco. Não, eu vou alcançar Cristo, o meu alvo é Cristo, eu vou alcançar, Cristo é o meu alvo. Ei, você vai se cansar, porque pode ser que de um ponto A ao ponto B, na sua perspectiva, é pequeno, mas talvez na perspectiva de Deus tenha a ver com uma vida. Talvez para você sair do ponto A e do ponto B, receber o seu milagre, é você acordar amanhã e a sua vida financeira ter mudado, o seu casamento ter sido restaurado, e Deus falando: ei filho, é uma vida inteira. Por isso que tudo aquilo que eu faço com você, todo tratado meu com você é eterno. E aí do outro lado a gente tem algumas outras pessoas, aquelas que estão lá no versículo 3. O autor diz assim: olha, pensem bem naquele que suportou tal oposição dos pecadores contra si mesmo, para que vocês não cansem nem desanimem. Está aí o segredo para você não desanimar: olhar para Jesus. Mas sabe qual é o problema? É que tem gente também que está cansada, porque olha para Jesus e não muda nada. Corre, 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 corre. Saiu desesperado na corrida e parece que Jesus só se afasta. Sabe quando você está correndo, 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 e parece que nunca chega? É tipo quando você chega na praia e você fala assim, você vê uma ilha e você fala: ah, vou nadar até aquela ilha. É pertinho, dá para ver, eu alcanço, eu vou nadar até aquela ilha. Eu e o André, a gente era de cidade de praia, eu já vi isso acontecer algumas vezes. Lá em Araruama, Araruama era uma cidade boa, tem gente de Araruama, Deus abençoe vocês. A lagoa lá era boa, era limpa, muita gente ia lá e tinha uma ilha, não lembro se é Araruama ou Iguaba, tinha uma ilha próxima. Cara, o que eu já vi de gente tentando nadar para chegar naquela ilha é incontável o número de pessoas que a gente já viu tentando nadar para chegar, porque a olho nu é perto. Sabe qual é o problema? É que tem um caminho até lá. Aí a gente começa desesperado, tentando nadar, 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 indo na força do nosso, a gente vai, e no começo a gente vai na empolgação, depois a gente vai pela vergonha de voltar, pela vergonha de desistir, e a gente vai, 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 até a hora que salva-vida tem que ir lá tirar a gente, porque deu ruim, não conseguiu. Sabe, deixa eu falar uma coisa para você, anota essa frase, leva para sua vida, guarda ela para você, e entenda ela com muito carinho. Jesus como a sua expectativa é a sua maior frustração, mas Jesus como a sua perspectiva
é a sua libertação. Eu vou falar de novo, anota, leva para a sua vida, anota, bota na parede, no seu quarto, bota no para-brisa do carro. Jesus como a sua expectativa, é a sua maior frustração. Jesus como a sua perspectiva, é a sua salvação. Sabe por quê? Porque para ter uma vida saudável, a resposta, ela começa no versículo 1. Ela até, a gente pode até considerar que ela termina no 3, mas ela passa para o 2. E é no 2 que está a resposta para mim e para você. Você quer ter uma vida saudável? Você quer ter uma vida de não mais desanimar, de não mais parar? Você quer ter uma vida de perseverar, de poder começar a construir a sua história? Você quer começar a parar de viver a história dos outros, o testemunho dos outros? Parar de ter que correr atrás de bênção de um lado para o outro, atrás de palavra, atrás de profeta, atrás de conselho. Ei, eu não tenho nada contra dar conselho, mas eu gostei muito, o Theo gravou um vídeo essa semana, acho que foi na terça, falando sobre isso. Sabe, a gente vive uma geração onde, por causa da internet e ter muito conteúdo, a gente tem um monte de gente catando pastor, catando direção, mas sabe, só quem te conhece, só quem é seu pai, só quem caminha com você, quem está disposto a pagar o preço por você, é que consegue colocar o dedo na sua ferida e te ajudar a sarar. Sabe, quando você chega no hospital e você está com alguma ferida, eles não ficam de longe para te tratar. Quando alguém chega lá com o corpo aberto, com um corte profundo, o médico não fica de longe. Ei, agulha, costura aí. É, sei lá, esparadrapo, como é que é o nome lá dos negócios? Gás, dá uma limpada aí, hein? Não, para curar, tem que botar o dedo na ferida, tem que olhar para você e falar: ei, vem cá, você quer crescer? Você quer construir uma história? Você quer não mais desanimar? Você quer terminar sua caminhada? Você quer terminar sua corrida e guardar sua fé? Você quer entrar para a galeria dos heróis da fé? Você quer que seu nome seja conhecido? Você quer deixar um legado? Então vem cá, deixa eu botar o dedo na sua ferida, deixa eu te lembrar quem você é, deixa eu te ajudar, deixa eu te ajustar. E é isso que Jesus chama a gente. Olha o versículo 2, o que diz. Olha que interessante. Tendo os olhos fitos em Jesus. Aí você fala: Leandro, você acabou de falar que Jesus como minha expectativa é a minha maior frustração, mas o versículo 2 está dizendo que Jesus precisa, eu preciso manter o olho fito nele, eu preciso manter o olho olhando para ele, eu preciso manter o meu foco nele, mas tem uma vírgula. É por isso que vírgula é importante. Eu não sei usar muito, minha esposa que me ajuda com isso, mas eu sei que ela é importante. Diz assim, ó: tendo os olhos fitos em Jesus. Aí diz assim: autor e consumador da nossa fé. Começa nele, passa por ele, termina nele. Começa nele, passa por ele, termina nele. É por ele que você precisa olhar, porque você chegou nele, porque ele te pegou e ele te colocou nessa corrida. É por isso que você não precisa se preocupar com o seu amanhã, porque foi Ele quem te pegou quando você estava morto no seu pecado, nas suas frustrações. É, foi Ele que te pegou no meio do caminho, quando você estava pensando em ir embora, quando você deixou o peso começar a te jogar para baixo, quando você começou como Jonas, caminhar na direção contrária. Foi Ele quem te pegou, foi Ele quem mandou o peixe, foi Ele quem mandou a tempestade, foi Ele quem te trouxe para perto. Foi Ele, começa nele. É por isso que agora Ele é a nossa perspectiva, é a forma como eu olho a vida, é eterno, não é mais por aquilo que é transitório, por aquilo que é passageiro, não é mais pela dor de hoje, não é mais pelas dúvidas de hoje, não é mais pela depressão de hoje, não é mais pela síndrome do pânico de hoje, não é mais pelas dúvidas filosóficas de hoje, mas é porque Ele começou e Ele vai terminar. Começa nele. Ele é o início, Ele é o começo da sua fé, mas também Ele é o caminho. Não só começa, como passa por Ele. Ele é o caminho, Ele é a verdade, Ele é a vida. Ei, Ele não vai te colocar e te abandonar.
Ele não vai colocar você dentro do peixe e vai colocar você de novo para Jope. Não, não. Ele vai colocar você no peixe, mas Ele vai te levar para Nínive. Ele vai te levar para o lugar que você precisa estar. Por quê? Porque Ele está com você no caminho. Ele está te transformando no caminho. Sabe, e é interessante porque às vezes no caminho, se a gente não perceber, se a gente deixar que as frustrações, que os nossos pensamentos tomem a gente, sabe, às vezes a gente está no caminho, com Jesus no caminho, o coração ardendo com Jesus no caminho, mas a gente não reconhece. A gente caminha 3 anos com Ele, a gente chora desesperado por causa da morte dEle, mas quando Ele ressuscita, quando Ele diz, restart, está tudo de novo, está tudo zero, vamos começar do zero, e Ele caminha com a gente, e o nosso coração começa a queimar, nosso coração começa a sentir de novo a presença dEle, mas olha, são muitas frustrações, não foi do jeito que eu imaginei, não foi como Ele falou, não foi do jeito que eu criei na minha cabeça. Eu achei que entregar minha vida para Deus ia me isentar de errar, de tomar decisões erradas, de falhar, de falar demais na hora errada. Eu pensei que andar com Deus era tudo perfeito. Mas Ele nos pega no caminho, porque Ele é o caminho. É por isso que Ele é a nossa perspectiva. É a partir de Jesus que eu olho. É a partir de Jesus que eu caminho. É a partir de Jesus que eu me movo. É a partir dEle, é por meio dEle. É porque Ele suportou. Por causa do seu propósito eterno. Ei, você não tem um propósito para essa terra. Você tem um propósito eterno para a sua vida. É por isso que não dá para a gente conciliar. Não dá para a gente encaixar muito bem mensagem eterna para quem só quer o pão para o hoje, para o agora. Uau, são 3 mil pessoas online. Uau, glória a Deus, glória a Deus. Sabe, eu vou terminar agora, então o pessoal do louvor pode vir. Vão tocar Emaús? Emaús, né? Ele estava até na playlist já. Não foi combinado, mas glória a Deus. Olha que interessante, ele diz, olha, mantém os olhos fitos no autor e consumador. Aí fala, olha, Ele, pela alegria, você quer ter uma vida alegre? Você quer ter uma vida plena, satisfeita, não mais desanimando? Coloque Jesus como perspectiva da sua vida, enxergue Ele no caminho, e corra, saiba que Ele é a sua recompensa. E o texto diz exatamente isso. Ele diz, olha, Ele pela alegria que lhe fora proposta, suportou a cruz. A alegria começou antes dele tomar vida humana. A alegria que foi proposta para Ele foi eternamente proposta, é para a eternidade. E Ele diz, olha, no caminho, no meio do caminho da vida dEle, Ele suportou a cruz. No meio do caminho, Ele permaneceu apesar da cruz. No meio do caminho, suando sangue, pensando em desistir, Ele permaneceu. Ele continuou, Ele não parou, Ele perseverou, Ele foi em frente. Mesmo pensando, Pai, se possível for, mas o que eu quero mesmo é te agradar. E aí diz, olha, suportou a cruz, desprezou a vergonha. Ei, despreza essa vergonha, cara. Em nome de Jesus. O que está fazendo te jogar para trás, te fazer retroceder, é essa vergonha. É o medo de chegar em Nínive e ter que falar para eles verdades a respeito de Deus. E deixar Deus fazer. O que afastou Jonas é porque ele se amava demais. Jonas se amava tanto, que ele preferiu confiar mais nele do que em Deus. É como um pai
que não bate num filho, porque ele se ama tanto, ele se ama tanto, que ele não quer sofrer batendo num filho. Mas é porque exatamente ele ama, é que ele exorta. É exatamente porque ele ama, é que ele não deixa você viver do jeito que você quer. Por mais que você chore, esperneie, bata pé, mas eu queria assim, eu vou embora de casa, isso não é para mim. Está tudo certo. O Pai te ama. O Pai te ama e Ele vai deixar você ir embora. Ele vai deixar você sair de casa. Ele vai deixar que você se perca no meio do caminho, que você gaste tudo. Ele vai caminhar do seu lado, o seu coração vai arder, você não vai reconhecer a presença dEle, mas Ele vai continuar te deixando viver tudo aquilo que você quer. Você vai viver à medida da mentalidade que você está construindo. O Pai te ama, Ele te quer perto. Mas já imaginou se Ele tivesse atendido sua última oração, pedindo para Ele tirar sua vida? Você não estava aqui agora. Já imaginou se Ele tivesse atendido a sua oração para que você abortasse esse filho? Você não ia estar com Ele nos seus braços agora. Já imaginou se Deus pensasse passageiramente? Você estaria naquele emprego que você achou que era o emprego da sua vida. Meses depois você falou: graças a Deus que eu não entrei. Ei, ser constante significa ser intensamente, intensamente confiante. Ser constante não tem a ver com movimentar o tempo inteiro. Ser constante tem a ver com não parar, apesar de. Sabe? Porque eu já tive um momento já que eu precisei parar, descansar, respirar. Porque quem está cansado não precisa desistir, precisa descansar. E aí a recompensa vem. Ele se assentou à direita de Deus, no trono de Deus. Ele se assentou à direita de Deus. Ei, é interessante que depois de Emaús, os discípulos só reconhecem quando Ele senta à mesa e parte o pão. O partir do pão é o meu Pai. Só Ele segura o pão desse jeito, só Ele parte dessa forma, só Ele tem essa mania. Eu reconheço. Queimava o nosso coração, mas agora eu vivo para Ele. Sabe, no meio do caminho Ele me encontrou e eu até pensei em desistir, mas quando Ele partiu o pão, quando eu vi Ele fazer mais uma vez, eu continuei. Eu falei: agora ninguém me para, porque o meu Deus ressuscitou. A minha esperança continua viva, a minha confiança continua firmada, inabalável. Por isso eu quero te convidar a você ficar de pé e declarar que é o partir do pão. Quando você vê Ele fazendo mais uma vez, na noite de hoje Ele falou com você mais uma vez, Ele te lembrou mais uma vez, os seus olhos vão se abrir. Olhos se abrem no partir do pão de Deus.